Bom dia. Um aluno me fez uma pergunta que foge um pouco das perguntas tradicionais que a gente responde aqui acerca de processos geomorfológicos, morfogênese, morfodinâmica, enfim. A pergunta é se o alemão Julius Biedel, que fez a teoria da explanação, né, para explicar a gênese das superfícies de aplainamento, seria o principal teórico para a geomorfologia brasileira atualmente. E o que eu posso responder é que não, eu não vou falar que ele é o principal, ele é importante, mas eu não chamaria de principal. Vamos lembrar, o Julius Biedel, ele é um alemão que, estudando na Nigéria, ele tentou explicar a gênese das superfícies de aplainamento que ele encontrava na Nigéria e propôs um modelo, né, que é o modelo da explanação, aonde, né, uma região com clima tropical semiúmido, você tem água o suficiente para ter apodrecimento das rochas, e não é tanta água assim que gera uma floresta, gera o savana, né, o cerrado aqui no Brasil. E aí você tem o gotejamento da água caindo direto sobre a superfície, não tem aquela cobertura florestal de árvores com muitas raízes, e isso permite também uma erosão mecânica. Então isso permitiria o aplainamento, porque você teria, né, uma erosão mecânica, ao mesmo tempo que teria o apodrecimento da rocha em subsuperfície. É a teoria mais complexa, não vou explicar toda ela, mas seria basicamente isso, essa ideia de explanação, uma ideia de subsuperfície. Então, por que que eu não acho que ele é o principal teórico da geomorfologia brasileira? Eu vou falar basicamente por dois motivos. Primeiro, porque eu acho que hoje em dia a gente não tem, é difícil você falar quem é a principal referência teórica da geomorfologia brasileira. Porque a produção geomorfológica mundial está tão grande que você tem várias pessoas influenciando em várias áreas da geomorfologia. Então não dá para definir uma só. Segundo, porque a própria questão de superfície de aplainamento, ela caiu um pouco de moda dentro da geomorfologia. Então muito poucas pessoas hoje em dia se preocupam com isso e com essas questões. Então também, como o Julius Biedel, ele foi importante nesta questão, em outras também, um pouco discute uma relação de solo, relevo, tudo isso. Mas esse ele ficou muito famoso por essa teoria da explanação. Eu acho que ele não pode ser considerado a principal referência da geomorfologia brasileira. De qualquer jeito, né, o que a gente tem que entender é que a geomorfologia é uma área muito ampla e que nós vamos ter muitas boas referências. Então nós temos que ir lento, né, não acreditar só num livro, as coisas estão muito modernas, estão mudando muito rapidamente, acompanhar o que tem sido produzido internacionalmente em artigos e também na Revista Brasileira de Geomorfologia. Agora, se me perguntarem até onde eu sei quem foi a principal referência da geomorfologia brasileira, né, eu vou falar que internacionalmente foi o King, porque o trabalho dele, a geomorfologia do Brasil Oriental, até uns anos atrás eu fiz um estudo, era o trabalho mais citado, por geomorfólogos brasileiros, e no Brasil, o Absader. Eu diria esses dois que foram os mais impactantes na história da geomorfologia brasileira. Mas é uma opinião pessoal que teria que ter sido ser averiguada aí por citações, uma série de outras coisas. Mas minha opinião final é: não há uma grande referência, não há uma única referência, mesmo em uma área fluvial, costeira, tudo, a gente já não consegue definir uma única referência.